Aqui no Active City deixa no toque. Meus manos nunca arriscam na sorte. Aqui na minha área é o crime que move. De dia todo mundo é gente, de noite todo mundo mente. Melhor você ficar esperto, senão eles te deixam sem dente. Melhor olhar pro lado, senão eles vão roubar sua corrente. Melhor manter a calma e não sair por aí sorridente. Eles te olham de longe e já te espancam se você não olhar pra frente. Eles observam portando essa Glock. Cuidado, fala baixo, senão eles te metralham, então não se move. Calma, olha pra frente, não se faz inocente, porque aqui eles farejam a maldade, se duvidar até somente.